Neste vídeo eu vou te ensinar os novos dribles do EA FC 25. Eu sou o Filipão e você está no canal Dominada de Crack. Pare e vá, stop and go. Para fazer esse drible, você deve apertar o botão L2, você não solta e depois o seu analógico direito para trás do seu jogador e depois para frente. E para a galera do Xbox, você aperta o LT e depois o analógico direito para trás do seu jogador e depois para frente. Bom, galera, estamos aqui com Dembélé na arena de treino, então tô apertando L2 e depois para a esquerda e depois para a direita, que é para trás e para frente do Dembélé. Agora eu mudei o sentido, tô apertando L2 e depois para direita e depois à esquerda. Aí a gente vê que ele dá essa paradinha aqui, ó. Observem de novo, ó. L2 para esquerda e para direita, ó. Stop and go. Os jogadores com duas ou mais estrelas podem fazer o pare e vá, o stop and go. O Filipão recomenda utilizar esse drible naquela jogada que você tá para finalizar. Você precisa daquele último drible para puxar pro pé bom e bater pro gol. Utilize ele, o pare e vá, o stop and go. Pegou o trocadilho aí, né, galera? Stop and go é que você vai fazer o gol depois desse drible. Chute falso, malvadeza. Trickster Fake Shot. Galera, para fazer esse drible é o Fake Shot que a gente já conhece desde a época do Winning Eleven, drible bem antigo no videogame. É o quadrado e o X, o botão da finalização e o do passe curto, só que ele tem um detalhezinho. Quem tem o playstyle comum, o estilo de jogo comum, ou plus do malvadeza, ou em inglês o Trickster, é esses os jogadores que conseguem fazer esse drible. Os demais que não têm esse playstyle não vão conseguir fazer. Então é isso, galera. Não é por estrela de drible, é por playstyle. Combinado? E aqui estamos com nosso amigo Dembélé. Ele tem esse playstyle. Observem só, galera. Ó, quadrado X e dá aquela penteadinha. Agora, ó, no sentido do gol. Quadrado X e dá aquela penteadinha. Ó, quadrado X e dá aquela penteadinha, é tipo um fake shot misturado com ball roll. E o Filipão recomenda utilizar esse drible no ataque, para que você consiga criar ótimas jogadas. Galera, eu sei que você tá adorando esse vídeo, então vamos marcar aquele golaço, deixar aquele like, se inscrever no canal, porque é assim que o YouTube entende que você gosta desse tipo de conteúdo e vai continuar indicando as dicas do Filipão pra você. Puxar e rolar a bola. Step over ball. Galera, pra fazer esse drible é o seguinte, você vai apertar o L1 na sua manete pra galera do Xbox, o LB. Tá vendo aqui meu analógico direito? Então você vai jogar pra frente do seu jogador, no sentido que ele tiver, e depois pra cima ou pra direita, e vai depender do lado que você deseja ir. Beleza, galera? Para fazer esse drible, galera, observem só, o Dembélé tá olhando pra direita do vídeo, então vai apertar L1, depois o analógico direito para a direita e depois pra cima. Observem só, L1, direita e cima, ó. Fez o drible direitinho. Agora eu vou fazer o teste com vocês pro outro sentido. Agora aqui, ó, para baixo, ó. Aperta L1 direita para baixo. Aí, ó, galera, fez também o drible perfeito. Os jogadores que podem fazer esse drible é quem tem 4 ou mais estrelas de drible, como vocês viram na arena de treino, e vai depender do sentido que você quer ir, se você quer ir para a direita ou para a esquerda. E o Filipão recomenda utilizar esse drible em jogadas de linha de fundo. Você vai enganar a marcação do lateral, e aí você vai utilizar esse drible ou para entrar dentro da área com seu ponta, por exemplo, ou então fazer um cruzamento ou um passe curto buscando o companheiro mais bem posicionado. Galera, os dribles a gente pode utilizar tanto em partida online quanto em partida offline. Para você que gosta das partidas offline, principalmente o modo carreira, o Filipão tem um convite aqui para vocês, que é conferir o FC 25 Elite do meu parceiro Carlos Salvador. O FC 25 Elite tem um conteúdo voltado para as partidas offline do EA FC 25, principalmente o modo carreira. Isso tudo é para que você tenha uma melhor experiência dentro do jogo, então confira, o link está aqui na descrição do vídeo. Arrastar o dedo do pé, Toe Drag Step Over. Para fazer esse drible é o seguinte, a galera do PlayStation vai apertar o L1 e a galera do Xbox o LB, e agora a gente vai fazer aquela meia lua, o movimento similar ao elástico.
elástico. Então é esse o movimento que vocês vão fazer para esse drible. Galera, e fazendo esse drible na arena de treino, eu tô aqui com o Dembélé, eu aperto o L1 e agora o movimento do elástico e o drible é essa pedalada que a gente tem. Como vocês viram, é uma pedalada para lá de especial. Então quem pode fazer é jogadores que têm apenas 5 estrelas de drible. É um driblezinho bem exigente, viu? Galera, e vocês puderam ver que é uma pedalada bem legal, então é aquele drible para desconcertar o zagueiro, lateral, aquele drible que você faz e vai tirar o zagueirão e vai ficar pronto para finalizar e fazer aquele golaço. Ô galera, e para você que gosta do conteúdo aqui do canal Dominada de Craque, siga também a gente no Insta, porque lá vai ter conteúdo exclusivo, beleza? Grande finta, big fint! Para fazer este drible, você vai apertar L2 a galera do PlayStation e LT a galera do Xbox e o analógico para direita, para esquerda, para cima e para baixo, depende do sentido que você deseja. Galera, e na arena de treino fica bem mais fácil de entender, então aperto L2 e analógico direito para cima e para baixo. Observem só o drible, ó. L2 cima baixo. L2 cima baixo. Então, ó, L2 cima baixo. E se você tiver em outro sentido, ó, L2 esquerda direita. Agora para cima, ó, L2 esquerda direita, ó, L2 esquerda direita. Então é um driblezinho bem interessante. Quem pode fazer essa grande finta são jogadores que têm 2 ou mais estrelas de drible. E o Filipão recomenda utilizar essa grande finta para ser aquele drible final, aquele driblezinho que você vai fazer antes de finalizar pro gol. Ô galera, e o Filipão vai deixar aquela crítica construtiva ao jogo, que é o seguinte: a gente tem aquela lista de dribles que algumas pessoas conhecem, outras não, então você pode até deixar aqui nos comentários se você já sabia desse recurso ou não. Mas para a língua portuguesa, que é o nosso idioma, apenas um destes dribles foi adicionado lá, que é o puxar e rolar a bola, step over ball. Mas isso não é um problema, é uma solução, porque você tem aqui o canal Dominada de Craque com essas dicas muito bem editadas, com edição profissional, e para que a gente continue trazendo essas novidades, essas dicas incríveis, vídeo muito bem editado, eu faço o convite para que você conheça o plano de membros aqui do canal, que é a partir de R$1,99, porque aí assim vai ser possível do Filipão continuar fazendo aquele convite para lá de especial para o nosso editor e ele continuar editando os vídeos aqui do canal, beleza galera? Quem acompanha o canal sabe que eu valorizo quem chega até o final do vídeo, então para que você tire o melhor proveito desses novos dribles do EAFC25, você tem que treinar na arena de treino. E para você tirar o melhor proveito da arena de treino, o Filipão fez um vídeo incrível sobre essa arena de treino, então lá você vai saber tudo sobre a arena de treino. Então confira, porque esse vídeo tá sensacional. Então é isso galera, eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!